Lembrando que eu tive 3 diagnósticos de câncer e que da primeira vez eu não fiz quimioterapia, da segunda vez eu fiz quimioterapia e eu fiquei totalmente letárgica na cama, sem nenhuma energia. Mas graças a Deus eu tinha pessoas que faziam a minha alimentação. Na terceira vez, em que eu já estava no projeto de diabetes controlada, eu tive uma espetacular surpresa. Quando o Dr. Rocha falou, eu vou pegar na sua mão e te conduzir passo a passo por uma alimentação inteligente, foi ali que ele realmente entrou na minha alma. Em 1992, eu tive um diagnóstico em seguida de ter desmamado meu terceiro filho, eu tive um diagnóstico de câncer de mama. E eu não gostei nada daquilo, porque eu tinha 32 anos. Meu marido e a minha família choraram muito, eu chorei muito. Eu fiz uma retirada de mama e depois disso eu passei um período muito triste. E a primeira mudança que eu resolvi na minha vida foi viajar sozinha. Porque eu tinha passado em 2010, durante o meu segundo câncer, por uma separação conjugal. E também, entre 2010 e 2014, todos os meus filhos se casaram. E quando chegou em 2015, eu queria mudança de vida. E a primeira mudança que eu fiz foi comprar uma viagem para mim sozinha. Então, eu retornei a Londrina depois dessa viagem, disposta imediatamente a entrar numa atividade física, percebendo que eu estava 23 quilos acima do meu peso. Eu achei por bem fazer alguns exames e perguntar aos médicos se eu poderia começar uma atividade física e de que impacto poderia ser. E refazendo meus exames na ginecologista, ela falou para mim, você está muito inchada. Não sei por que motivo você está retendo água, vamos fazer exames e nós vamos ter um diagnóstico mais preciso. E fazendo os exames, ela observou que eu estava com hipotireoidismo, a minha glicose estava bem acima da média de uma mulher, mesmo que fosse acima do peso. Ela me perguntou se eu tinha na família algumas pessoas com diabetes ou alguém com diabetes. Eu disse que sim, que eu havia perdido 2 tios por parte de mãe com diabetes tipo 2. E ela falou assim, você vai ter que entrar imediatamente com medicação, porque sua diabetes é tipo 2 e está por volta a sua glicose de 123 e você não pode ficar com essa glicose em 123 em jejum e depois você faz aquele outro exame novamente. Ela foi para 240. Quando a médica me indicou a metformina, com 3 dias de uso, eu quase vomitei. E eu cheguei a tomar 1,5 mês e eu não obtive nenhum resultado com a metformina. A minha experiência com o projeto foi assim. No Facebook, eu vi uma propaganda interessante com um vídeo. Assim que eu comecei no projeto Diabetes Controlada, 2 semanas, eu percebi uma diferença no sono. Aumentou meu metabolismo. Então, o que aconteceu com o aumento do meu metabolismo? Eu comecei a desinchar minhas mãos, meus pés. Dentro da quimioterapia, eu não estava tão inchada mais quanto o dia em que a médica falou, por que você está tão inchada? Vamos ver o que está acontecendo com o seu organismo, vamos fazer exames. Outra coisa que eu também percebi que mudou muito, a minha energia pessoal durante a quimioterapia. Eu não ficava mais na cama. Eu ia à cozinha preparar todo o meu alimento
3 a 4 vezes por dia, conforme eu tinha vontade e necessidade. 7 meses de diabetes controlado. Eu estou hoje com 11 quilos a menos. Não estou doente. Não estou mal nutrida. E estou cada dia mais contente. E mais feliz e mais animada. Estou agora, sim, apta para atividade física. Que você chegue a esse projeto com a alegria que eu estou agora. E segure na mão do Dr. Rocha, assim como eu segurei. Mesmo que você seja sozinho, mesmo que você seja indisciplinado ou indisciplinada, como eu era, mesmo assim, pegue na mão do Dr. Rocha, siga adiante, faça a sua dieta, que você vai ver dia após dia o seu corpo desinflamar. Então eu deixo aqui o meu muito obrigado, o meu agradecimento, e quero que ele fique avisado de que ele tem um grande trabalho pela frente no sentido de salvar vidas, assim como ele salvou a minha, porque eu jamais iria passar por mais 21 sessões de quimioterapia, fazendo diabetes controlada, cuidando do meu corpo, sendo a pessoa que eu sou hoje, cheia de energia, alegre, sem necessidade alguma. E isso eu devo ao Dr. Rocha. Muito obrigada, Dr. Rocha. Que Deus seja contigo todo o tempo. Eu estarei junto com você, pegando na sua mão para te ajudar, se assim você quiser. Thank you.